Andréia Ferreira. Ela é diretora e ela é também modelo lá da The Look Models. Gente, é uma das agências mais atuantes do momento em São Paulo. Eu quero aplausos para receber essa grande artista, Andréia Ferreira. Vem pode entrar, Andréia. Vem pra cá, Andréia Ferreira. Boa tarde, Andréia. Boa tarde, Irã. Boa tarde a todos. Boa tarde. Muito boa tarde. Seja bem-vinda ao palco do Megafest. Obrigada. Andréia, além de ser a proprietária da The Look Models, você é também modelo, você promove eventos. Eu gosto de ver teu trabalho e te acompanho, porque ela está ali, gente, na ativa. Eu gosto de trabalhar, mas eu gosto de ver as pessoas trabalhando e correndo atrás de seus sonhos. Quer dizer que, além da agência que você comanda, você recebeu alguns títulos, né? Aqui, ó, vamos mostrar. Embaixadora da Pasco Black. É a primeira faixa, né, Adriana? A segunda faixa é a Miss Brasil Universo. Olha que linda, olha essa. Obrigada, e essa faixa, obrigada, também é a Diva da Ecologia. Isso. Legal. Que massa, André. Estou muito feliz de receber hoje aqui no Banco da Fama. Obrigada. E conta um pouquinho da The Look Models. Já existe há quanto tempo? A The Look Models existe há 18 anos já. Isso tudo? 18 anos. Caramba. Nós somos a nossa, a matriz nossa em São José do Rio Preto. Eu sou de lá, né? São José do Rio Preto. E estamos no litoral há 6 anos. Olha que massa. Quer dizer que, se tiver alguma modelo aí que tem um perfil de modelo, tem um sonho de ser famosa, desfilar, é só entrar em contato e você vai preparar. É só entrar em contato. Eu vou deixar a rede social aqui. Posso, Irã? Pode falar, sim. Teluk_Models. Meu telefone é 17992608277. Essa é a Andréia Ferreira, a proprietária, a diretora da The Look Models, uma agência de modelos que lança, que revela talentos. Portanto, você tem esse sonho de passarela, de ser famosa e ser reconhecida mundialmente? Procure a The Look Models nesse telefone e seja sucesso. Vai desfilar nos eventos dela, gente. Eu já fui, é maravilhoso. E a gente... Vou deixar aqui só ressaltado aqui que a The Look Models, ela só não revela só talentos. A gente trabalha com provadores, faz catálogos para lojas. O nosso trabalho é totalmente diferenciado. Então, quem quer, assim, entrar no mercado de trabalho, não é só passarela, não, tá, gente? Tá? É todo lojista, é fábrica que quer ir revelar e que quer algum talento, a gente tem também, tá? Que massa! Então, o cast da mulher grande, gente! Portanto, prepare o coração, você também, telespectador, porque nesse momento vamos homenagear essa grande, grande guerreira da passarela, da moda, né, e da televisão também, porque ela sempre está nos programas de televisão por aí. Então receba a nossa homenagem, aqui, ó, a nossa homenagem do Mega Fest. Andréia, ela merece! Olha só, destaque empresarial. Lindo. Destacamos a agência The Look Models pela excelente atuação no mercado e pelo sucesso conquistado em seus eventos, descobrindo e revelando os grandes talentos da passarela em todo o Brasil. Andréia Ferreira, diretora e promotora de eventos, São Paulo, 9 de julho de 2023. Irã Tentação, Mega Fest, guarda com carinho, tá? Obrigada, Irã. Irã, vou aproveitar aqui, obrigada, eu quero agradecer a você. A Eunice, um beijo no coração da Eunice. Obrigada, querida, tá? Quero agradecer a todo mundo e também dedicar. Posso dedicar uma pessoa? Lógico, pode sim. Quero dedicar, lógico, né, a meu esposo que tá ali comigo, tá sempre comigo. Qual o nome dele? Luciano Lopes. Capricha aí no vídeo, Luciano. Quero desejar a ele que tá sempre, assim, quero agradecer, né, a ele que tá sempre comigo, me ajudando, tá sempre comigo. Quero mandar um beijo também pras pessoas, né, que me apoiam, né. Quero mandar um beijo lá pro Cantinho de Portugal, pro João de Souza. Olha, Cantinho de Portugal. Beijo, tá bom? João, e quero agradecer mais uma vez ao seu programa, que está aqui sempre homenageando aos artistas. Você não veio no ano retrasado no Buffet Manaus, foi lindo, lindo. Aqui, assim, esse programa é farto. Gente, é uma... tá perdendo dinheiro, olha ele jogando dinheiro. É uma fartura esse programa, ó. Esse é de verdade. De verdade. Esse é de verdade, pode devolver que é de verdade. Vamos fazer uma foto? Sem querer. Uma foto para a revista, vamos lá? Capricha aí uma na foto para a revista Mega Fest. Nesse momento, a diretora da The Look Models recebendo aqui a sua premiação, uma recompensa, né, um reconhecimento também por tudo que tens realizado pelos artistas da passarela no nosso Brasil. Obrigada, obrigado, viu? Obrigada. Sucesso! Obrigada, querido, tchau, obrigada. Obrigado. Andréia Ferreira, Brasil! Obrigado.